Mas é da Brasil. Aqui, até Cacanga chica nisso, vai um meio-dia. Será bom pra boi, né? Também, essa canga desse tá acabando com a guia. Ô Kiko! Ô Kiko! Manda aí, menino. Eu quero pedir na vara pra esse menino. Fala, dá essa. Fica na frente dele. Fica um de cada lado. Manda a guia, um de cada lado. Tem que chamar eles longe. Oi. Oi. Se gostou do vídeo, dê um like e se inscreva no nosso canal. Aê! Isso é boi, não é bezerro, não! Dá um salto pra trás! Vai! Eu quero pedir na vara pra esse menino. Vai lá, dá essa. Fica na frente dele. Fica um de cada lado. Manda a guia, um de cada lado. Tem que chamar eles longe. Oi. Oi. Oi, fica de cara, fica de cara. Se ele está fazendo errado, eu vou bater. Se ele está fazendo errado, eu vou bater. Se ele está fazendo Oh!
Deu um calor aqui, né? Devagarzinho! Quebra não, campeão! Ele vai até. Parece que isso aqui foi um Braz? De lá dentro. Ô, Dedê! Pra que eu tá de Juliette? Ele não tá lá pra você ver. Será que você pagou os dois de casa? Foi. O dinheiro foi fraco. Deixou ele. O dinheiro já deixou voltar os dois. Ô, guia! Nossa. Vai a cor também essa aí. Vai, só outro, vai roubar. O tal de Girolando é diferenciado. Ô, vai pra andar de novo. Na toca a minha. Ia não, ia Girolando. Olha o sobressalho. Au! Tira a Julieta da cara! Que carreira, né? Vai começando a provar. Dedé, que bandeirão que você tá, hein? Boa! Você vê? Cansado já. Alô, Paulo! Tá enforcando o cabeçalho. Tá enforcando o cabeçalho. Ô Zé Holmes! O taça tem uma. Entrega uma vara pra quem tá em riba do cabeçalho. Entrega uma vara pra quem tá em riba do cabeçalho que vem. Aqui é, virou canga. Força mais no Santo Nacional! Quebrou! Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, para que ele cresça cada vez mais.